Olá e seja bem-vindo ao canal F Fácil. Aqui quem fala é Diogo Arantes e aqui é mais um F Fácil Entrevista. E hoje eu tenho o prazer e a honra de conversar com meus antigos sócios e diretores aqui da Convest. E assim, hoje a gente vai falar um pouquinho do mercado de crédito. E eu quero explicar para vocês, talvez vocês não tenham muita experiência em relação a isso, mas eu quero mostrar para vocês a importância e como é monitorado o seu crédito pulverizado que está lá na sua carteira do Devan, Dectare. E de outros ativos aí, Iridium também. Muita gente tem ativos pulverizados, e muitos desses ativos pulverizados você vai ver que quem faz isso é a Convest. Meus dois amigos aqui, o Bruno Almeida e o Henrique Coelho. Vou apresentar eles. O Bruno é o nosso diretor. Nossa, aí eu já estou apresentando como nosso, mas eu vou chamar porque a gente é coleguinha ainda. É o diretor de operação da Convest. O Henrique é o nosso também diretor de tecnologia e novos negócios. Agora o Henrique também toca essa parte de novos negócios aí. Muito bem-vindos ao canal. E vamos falar assim, vamos só, antes da gente, vocês estão muito bem-vindos, né? Mas antes fala um pouquinho sobre vocês, aí depois a gente entra falando um pouquinho da Convest também. Bruninho, vamos fazer essa sequência. Bruno e depois Henrique. Fala, Bruno, bem-vindo. Beleza. Valeu, Dioguinho. Obrigado aí pelo convite. Agradeço aí a chamada a gente para esse bate-papo aí. Poder falar um pouquinho da conversa, para falar um pouquinho da gente. Bom, eu estou no mercado de capitais aí já faz 10 anos, né? Antes disso, trabalhei em banco. Somar tudo aí que no mercado, vai no, na parte financeira, eu tenho quase uns 20 anos, né? Estou meio velho já para essas coisas. Estou na conversa já tem 4 anos, né? Sou diretor de operações aqui também. Agora assumi também a diretoria de RH, mas então vem aí trabalhando com todo mundo aí, com o Henrique, com os outros diretores, para trazer a conversa, trazer as informações aí para todo mundo. Boa. Pô. Henrique. Boa. Obrigado, Diogo, primeiro. Obrigado pela ter convidado a gente para participar, falar um pouquinho, explanar um pouquinho sobre as coisas que a gente está fazendo aqui. Tem uns projetos bem legais que a gente está tocando, que vai dar bastante visão para o mercado como um todo, de todas as garantias e tudo mais. Bom, falando de mim, Henrique Coelho, trabalho já faz. Eu comecei a trabalhar com 16 anos de idade em tecnologia, né? E desde lá eu sempre trabalhei no mercado de capitais, passando por empresas como a Cetip, B3, antes de vir aqui para a Convest, que veio o desafio aqui para a gente poder construir toda uma cadeia de digital para o mercado de capitais e a parte de fundos de investimento imobiliário e tudo mais que a gente faz a administração. Não, show de bola. E assim, é só para o pessoal entender, uma empresa igual a Convest, que faz esse monitoramento, o crédito, ela tem que ter um braço de tecnologia. Vou até puxar essa pergunta até fora de tópico, mas assim, ela tem que ter um braço de tecnologia para ajudar ela no crescimento, né? Fala um pouquinho, Henrique, da visão que é dessas novidades que a gente consegue adaptar para deixar o crédito melhor monitorado e você cada vez mais aprender mais Boa. também e ter mais segurança nas informações. Bom, vocês imaginem que hoje o que acontece é o seguinte, né? Hoje todo quando a gente veio e coloca todas as informações de todas as nossas bases de dados, das bases que são disponíveis no mercado como um todo, então quando a gente fala de uma B3, quando a gente fala de uma Anbima, que deixam bases de dados disponíveis lá dentro, o que acontece, né, é o que são diversas fontes de dados que ficam disponíveis e a gente não tinha até então uma visão única de onde que estavam essas garantias, como é que elas estavam e tudo mais. E aí todas as vezes que a gente fala de, por exemplo, fazer administração de um recebível na parte de imóveis, bem na parte do imobiliário, na verdade, vocês imaginem que tem diversos sistemas e diversas conectividades que a gente tem que fazer, né? Por que que a gente aqui da Convest, a gente acaba respirando tecnologia, né? Porque a gente precisa dar a mesma visão para todos os investidores da outra ponta, né? Então, as securitizadoras são as nossas clientes e algumas gestoras são nossas clientes, então a gente tem que dar a mesma visão na outra ponta. Só que de um lado a gente tem um monte e assim, milhares de incorporadoras fazendo as suas negociações, criando as suas obras, criando seus empreendimentos, que isso torna todas as garantias que a gente fala dos fundos de investimentos imobiliários, né?
E aí, o que acontecia era, por que a gente tem que olhar para isso como tech? Porque ela se torna, se a gente não olhar como a tecnologia como o principal propulsor disso, né, de conectar tudo isso, a gente não escala. E aí o que acontece é que a gente não consegue dar a visão correta e padronizada para os investidores poderem acompanhar diversos tipos de empreendimentos e diversos tipos de obras que eles utilizam como garantia dentro de um fundo, financeiro. A gente aqui da Convest, como a nossa principal vertical é tecnologia e o time de operações utilizando o que a gente sempre brinca aqui, né, porque a gente utiliza muito inteligência artificial para poder conectar essas bases de dados, explorar elas de uma forma. E aí, o que a gente sempre brinca com os nossos times é falando que a inteligência é a humana que está lá entre os times de operações, de auditoria, de implantação, escalada no ambiente de tecnologia. Então, onde eles colocam toda essa inteligência que eles precisam dentro do ambiente de tech, para que a gente consiga escalar e dar a melhor visão para os nossos clientes, que são as securitizadoras, as gestoras, as incorporadoras também e tudo mais. Show. Brunão, vamos conversar um pouquinho, explica um pouquinho para o pessoal, antes da gente entrar até na apresentação, o que é a Convest, né? Como que ela entra nesse bolo todo de securitizadora, servicer, fundo imobiliário, gestora, administradora, todo esse custodiante, como é que ela entra nesse mundo de mercado de capitais e como é que vocês se inserem nesse mercado? Bom, a Convest, ela deixou, a gente nem usa muito a palavra service, né? Porque acho que o service antigo lá era aquela coisa meio amarrada, tudo. Então, a Convest, ela está ali como nós somos um ente independente na operação, né? Antigamente, o que era visto como um custo para a operação, né, a gente veio para mudar essa ideia. Então, assim, a gente deixou de ser um custo. Exatamente com essa questão de inteligência que o Henrique falou, tudo. Então, assim, a gente agrega inteligência ao mercado, agrega inteligência às informações. A Convest, ela atua ali entre a securitizadora e as gestoras, né? Também gestora de fundo, e a outra ponta, que é a incorporadora. Nossa função está ali para validar todas as garantias que tem na operação. Então, cada contrato, cada venda que é lançada, que foi dada em garantia para o CRI, para uma CCB, uma CCI, tudo que for dado em garantia, a gente vai monitorar. Então, a gente verifica se aquele loteamento ou cota foi vendida, para quem foi vendida, se esse cara existe, né, através das inteligências, se esse cara existe, se ele não é uma fraude, se o contrato está de acordo, se os parâmetros do contrato também estão corretos. Né, o que, que isso traz? Isso traz mais segurança para o fundo, e traz segurança também para o acidente, que é a loteadora ou incorporadora, porque a gente faz um double check com eles. Então, por isso que a gente parou de ser saiu daquela questão do service, que era só espelhar a informação e levar o dado. Não, a gente atua realmente diariamente. Então, a gente tem analistas que todo dia entram no sistema, verificam o que foi feito, o que foi lançado, o que foi recebido, se foi renegociado, se a renegociação está dentro dos parâmetros, se não está tendo um desvio, ou se houve algum erro no lançamento, porque acontece. Tem pessoas lançando lá na ponta. Ainda mais o incorporador que tem na rotatividade da venda, ele está precisando vender, às vezes lança um dado errado, alguma coisa, então a gente ajuda a corrigir isso. Né? Então, é um double check, serve para isso. E também para trazer o dado certinho e confiável para outra ponta, que são os gestores, os fundos de investimentos. Então, a Convest, nós deixamos de ser um service para ser mais um agente de garantia, né? Para dar aquela garantia de que tudo que está ali realmente existe e que é real, que não corre nenhum risco, né? E ajudando a melhorar a questão de taxa, melhorar a questão de razão de garantia. Então, assim, tanto é que durante toda a pandemia a gente não teve nenhuma operação que deu default ou correu o risco de dar default. Não, show de bola. Tem uma apresentação que eles estão fazendo aqui. Vamos começar por essa apresentação e aí assim a gente vai perguntando para o pessoal entender também qual é esse papel do monitoramento e da garantia de vocês. Uhum. Boa, boa. Eu compartilhei já, o Diogo, compartilhei já aqui a apresentação. Está conseguindo ver? Tá. Apareceu.
está justamente nessa, nessa parte que a gente estava falando. Justamente essa parte que a gente estava falando, que a gente fica no meio do caminho entre... Quando a gente coloca de um lado as loteadoras, as incorporadoras, vocês imaginem que a gente tem, na verdade, em diversos pontos, né? Então, quando a gente fala do recebível imobiliário, a gente tem resorts, hotéis, a gente tem incorporadoras quando a gente, de casas, vertical, que a gente chama aqui, são os prédios, as loteadoras, então tem diversos de um lado, multipropriedade e tudo mais, e do outro lado tem quem faz a emissão, quem tem o dinheiro que coloca aquele fundo para ser negociado dentro da Bolsa de Valores e que a gente coloca isso dentro de um CRI, por exemplo. A gente, onde que a gente fica? A gente fica exatamente no meio desse caminho, né? Onde a gente dá transparência para a gestora, para a securitizadora e para o mercado de capitais, de que aqueles números estão corretos, eles estão auditados, eles estão demonstrando a realidade do que está acontecendo naquela garantia. E também, por um outro lado, a gente ajuda todas essas cedentes, que a gente chama de cedentes, mas são as loteadoras, as incorporadoras e tudo mais, a gente ajuda eles a dar mais uma visão muito mais focada no negócio que eles têm, né? Então, a gente consegue... O que acontece com isso é que a gente consegue aumentar até a capacidade deles, porque em vez de eles ficarem tendo que administrar todo esse número para colocar isso dentro das operações, a gente consegue fazer isso para eles transparente, onde eles ficam lá focados em fazer todo o trabalho deles, da obra, das vendas e tudo mais, e a gente compila tudo isso, coloca a nossa inteligência da Convest aqui dentro e disponibiliza isso. O porquê que a gente quis trazer um pouquinho dessa visão, só para vocês entenderem um pouco, né? Se de um lado a gente tem aqui as incorporadoras, do outro lado a gente tem as gestoras, a gente sempre fala aqui em cima, né? Que a gente, quando a gente analisa cada um dos contratos, então vocês imaginem assim, né? Todas as vezes que a gente olha para cada um dos contratos, a gente analisa o perfil de cada uma das pessoas que estão comprando aquele contrato, para saber se aquela análise está correta, se ela não está, se aquela venda foi feita uma excelente venda ou não, porque isso, lá na frente, vai fazer com que os números daquele fundo, daquele CRI, fiquem melhor, fiquem mais palpáveis e fiquem melhor visualizado por quem for fazer essas compras, entendeu? Uma das coisas que eu acho bem interessante, até para o pessoal entender, é que até nessa setinha aqui ajuda o mutuário. Uma das questões da Servicer é que ela pega o dado do mutuário, né? Ela pega essa informação dele, verifica se os contratos estão válidos. Os contratos, eles são normalmente, quando você pega toda a CCI, ela é registrada pela securitizadora, né? Mas o papel de vocês é, vocês ficam do lado da loteadora, entendendo como é que eles estão fazendo essas vendas, né? E também pegando esses dados do mutuário para ver se está inadimplente, se tem alguma informação nesse sentido, né? Eu acho isso que, para a pessoa entender, vamos supor, a gente tem o CRI aqui que está dentro da sua carteira de fundo imobiliário. Dentro desse esse CRI foi comprado pela gestora e tudo mais. Esse CRI, se for um CRI pulverizado, ele foi emprestado um dinheiro para um empreendedor e com o lastro é justamente os mutuários, quem está comprando esse empreendimento. Para você entender tudo, para o CRI ficar saudável, para o fluxo ficar saudável, todo mundo tem que pagar a bagaça. Basicamente é isso. Todo mundo tem que pagar a bagaça. E para pagar todo. Quem confere quem tá fazendo isso? É justamente aqui o papel da Convest e da Service. Eu falei muita besteira, Bruno? Não. É basicamente isso. A gente tem que analisar ali direitinho, ver se estão pagando, tudo. Como que foi esse pagamento, como é que está a recuperação da carteira, se estão conseguindo recuperar, se a cobrança está indo bem. Então, o que a gente faz no dia a dia? Realmente isso, é ligar lá na cedente, na loteadora, na incorporadora, falar, a gente viu aqui, recuperou ou não, teve uma queda aqui, o que aconteceu, foi problema no boleto, não foi, analisar se houve realmente, na época de fechamento, a gente analisa, putz, eu tive uma inadimplência muito alta. A gente já teve case lá no passado de que a gente foi investigar e descobriu que a prefeitura estava atrasando o salário de um pessoal, do funcionalismo. E isso fez com que a carteira em si tivesse um aumento na inadimplência. Então, assim, é o que você falou, é olhar aquela bagaça ali de ponta a ponta, né, para ver onde é que está e que situação que se encontra, né? Então, esse é o caminho do service. O service, realmente, hoje, no nosso caso, nem mais um service, a questão de ser um agente da garantia ali
zelando pela garantia das operações, né, daquilo que foi dado em garantia, é exatamente isso. A gente fica aí auditando, cobrando, conversando, né, sendo aquela ponte entre a gestora, a securitizadora e as loteadoras também, né, e quem pegou no mutuário, a gente tem alguns casos de gestão ativa que a gente também faz, né, entra em contato com o mutuário. Então, a gente está ali, né, essa inteligência toda e esse bate-papo, toda essa troca de informações, a gente está ali para fornecer, né, para ajudar o mercado, né, da melhor maneira possível. Legal. Uma das coisas que talvez eu queira que fique um pouco claro é porque, basicamente, vamos supor que o empreendedor fez uma venda, né? Esse empreendedor fez uma venda de um estoque que ele tem. Vocês conseguem verificar isso pelo seu sistema? É justamente isso, uma das coisas que eu acho que é interessante também comentar aqui. Sim, a gente tem monitoramento da garantia como um todo, né? Alguns CRIs, eles dão como garantia, vamos supor, todo o loteamento, né? Ou toda a carteira de multipropriedade deles. Então, a gente tem um estoque. Então, a gente monitora o estoque também. Então, a gente está todo dia olhando no sistema, houve recebimento, né? Houve algum recebimento, cara, esse recebimento tem que ter origem. Então, de onde que veio esse recebimento? Ah, não, foi de uma cota, foi de um loteamento, tá? Foi lançada essa venda? Foi. Não foi, cara. Tem um recebimento que, ó... Toda vez que tem algum recebimento que eu não consigo achar a origem, acende uma luz pra gente. Acende um alerta aqui pra gente. Então, a gente entra em contato com o acedente. Fala, eu tô vendo um recebimento aqui. A gente vai no banco, a gente verifica a francesinha. A gente faz toda uma investigação para descobrir de onde veio isso. Então, assim, qualquer venda, qualquer movimentação, inclusive de estoque, tá? Quando o estoque... Sei lá, às vezes a acidente pode ter dado aquela unidade em permuta para um tipo de serviço para alavancar, para acelerar as obras. A gente também monitora. A gente também está ali em cima. Fala, opa, peraí, saiu uma unidade de estoque aqui. O que houve com essa unidade? Aí, de novo, entra em contato. Então, por isso que a gente tem um relacionamento muito bom com todas as acidentes. Né? Então, assim, a gente está ali, a gente conseguiu provar para eles que, olha, a conversa, eu não estou aqui para te dedurar, nem para te obrigar a fazer alguma coisa, eu estou aqui para te auxiliar. Né, para que tudo seja o mais transparente possível para você, para os seus mutuários, para as gestoras, para os investidores, para que é uma relação ganha-ganha, né, não é uma relação... E também vale lembrar que existem diversas cedentes também, né, que a gente também, a gente, o que acontece, né, o que eles fazem na outra ponta? Eles fazem lá o planejamento de vendas, então, como é que tá indo aqueles estoques, como é que vai ser feito as vendas deles e tudo mais. Isso é muito bom para o mercado de capitais. Então, quanto mais eles são estruturados, melhor, porque a gente consegue dar mais números, e os números muito mais confiáveis também, para que o mercado consiga entender a longo prazo o que vai acontecer com aquela carteira, né. Então, a gente aqui dentro também tem lá todo o planejamento de vendas, o que eles estão planejando, se está batendo, se não está, se está fazendo isso certo, se não está, e tudo mais, que é só corroborando um pouquinho com o que o Bruno está comentando, a gente fica aí no meio do caminho mesmo, e a ideia é se manter no meio do caminho, porque ela é transparente para todo mundo, para todo o mercado, tanto de um lado para aumentar a gestão, quanto para o outro para dar transparência dos números e governança em cima de tudo que está acontecendo. Esse item de governança está cada vez ficando mais importante, né? Agora tem esse movimento ESG. Eu acho que o agente de garantia, que é o papel de vocês, é fundamental nessa garantia do crédito. E aí, só para também incluir na pergunta, Bruno, e assim, eu queria que o pessoal também tivesse uma ideia, né? Existe a conta do patrimônio separado, que basicamente é uma conta aberta separadamente pela securitizadora. E é onde cai o crédito, né? Onde tem o cessionamento do crédito. E não é simplesmente, vocês não olham só o que a cedente falou, o que você viu no sistema. Você realmente confere se a grana está chegando na operação também, não é? Fala um pouquinho dessa visão também. Sim, no nosso monitoramento, a gente olha exatamente, a gente faz um cruzamento entre o que tem em sistema da cedente, o que tem no meu sistema e o que tem na conta. Tá? Então, assim, tem que fechar. E aí a gente ainda tem um outro ponto que a gente também olha outras contas. Às vezes a cedente ela tem uma conta livre, que devido a algum tipo de movimentação cai alguma coisa lá, a gente também está monitorando. Fala, olha, teve um crédito na conta. Do que é esse crédito? Eu não consigo visualizar de onde que veio. Aí tem toda a explicação, a gente tem um fato relevante, porém importante, também coloca no fechamento. Né? Então, a ideia é sempre olhar qualquer crédito que cai na conta, ele tem que ter um respaldo. Da mesma forma que se eu tiver uma baixa no sistema deles, a gente também verifica onde é que caiu esse crédito. Ó, você baixou uma parcela aqui do fulano X, só que não caiu na conta da operação, né, na conta do patrimônio separado.
onde caiu esse dinheiro? Às vezes acontece, fala, não, o cliente foi e depositou direto na nossa conta, ou pagou um boleto antigo que estava já na mão dele, então caiu na conta da SPE. Então a gente faz um controle semanal, onde é feito toda, onde a gente envia para ambas as partes, e a cedente faz a transferência desse valor para a conta da operação. Então, assim, é tudo amarradinho, tem que fechar a conta, não tem como não, teve uma baixa, mas não tem o crédito. Ou, ao contrário, tem o crédito, mas não tem a baixa. Não existe isso. E aí, Diogo, imagina, por exemplo, quando a gente estava falando lá na sua primeira pergunta, falando de tecnologia, imagina, por exemplo, os usuários tendo que ver parcela por parcela, item por item, dado por dado e tudo mais. Se não é a tecnologia ali apoiando e escalando isso para eles, fica um trabalho que quase... ou completamente manual, e isso e faz com que, né, a gente possa até ter a gente possa até errar em alguma coisa, né? E por isso então que a gente converte, respira tecnologia, que é para isso, para a gente incorporar toda essa parte de auditoria, que a gente chama que é auditoria dos nossos números, e dar transparência para todo mundo, entendeu? Legal. A ideia é mitigar risco, né? Então, assim, a gente tem isso. Que escalar, porque senão eu tenho, hoje a Conveste, eu tenho cerca de 107 funcionários, né? Você imagina que, eu estou falando que eu tenho 200, eu tenho hoje, sob gestão, 200 mil unidades, né? Então, você imagina que eu teria que ter uns 3 andares de prédio aqui, cada vez que eu chegasse com uma operação nova, eu teria que contratar mais gente, e mais gente, e mais gente. E aquele caso, né? Por mais que eu tenha uma equipe altamente treinada, especializada, a gente tem aquele risco do erro humano. Né? A gente tem vários double checks aqui dentro, tem vários checks, tem uma área que audita a outra, tudo, só que está sempre passível. Então, a tecnologia ajuda a gente muito nisso. Então, a gente mitigou muito risco de erros, né? De desvio, qualquer coisa aqui dentro, junto com a tecnologia. Show de bola. Henrique, eu vou voltar com você para a gente voltar ali no começo da operação, para o pessoal entender também o tamanho do market share, o que a Convest já ganhou de prêmio, como é que a Convest se insere nesse mercado aí? Hoje a gente até trouxe um slide aqui, só para a gente explanar um pouquinho, que a gente, pelo Yukibar, já é o quinto ano consecutivo onde a gente ganha de primeiro lugar com as emissões que a gente administra, né? Então o pessoal vai lá, faz a emissão e a gente administra esse patrimônio, né? E aí o que a gente faz é o que nos move aqui, né? Que é dar transparência, segurança e credibilidade para todos os números de tudo que está acontecendo para o mercado de capitais. A gente quis trazer um pouquinho de onde que a gente está também, né? Então, para todo mundo entender mais ou menos o tamanho do que a gente faz, do porquê que a gente está desse jeito, porquê que a gente é desse tamanho e tudo mais. Então, por exemplo, hoje, dentro da nossa base, a gente tem mais de 200 mil unidades sendo administradas por nós, né? São mais de 9 bilhões de reais em ativos financeiros que a gente está, e 131 empreendimentos. A gente já está em quase todos os estados do Brasil, sendo que deles são 76 capitais que a gente está. Então, a gente trouxe aqui um gráfico onde tem loteamento, desculpa... 76 cidades, capitais não. Perdão, 76 cidades. De loteamento, de resorts, então a gente tem lá 30% dos resorts de fractional. Quando a gente pega e olha mais para o fractional, a gente tem batendo quase 90% dos fractional. E aí a gente trouxe um pouco do nosso tamanho, né? Então quando a gente pega todas as outras services que a gente tem, a gente já está batendo os 40%, de acordo com o Yukibar, a gente já está batendo 40% desse market share, entendeu? Então a gente está grande, né? E está imenso. Isso, é claro que... Não teve como a gente chegar, porque a gente é uma empresa super jovem, né? Uma empresa de 6 anos agora fazendo. Né? Então, não teve como não chegar até aqui com todo mundo unido e com o mesmo propósito, né? Que é dar melhor os números, dar os números melhores para os nossos clientes, ajudar eles a administrarem aquilo que está acontecendo, auxiliar a cedente a ter esses números de forma correta, trabalhada, até auxiliar eles em auditar os próprios números deles, né? Porque quando a gente fala da cedente, o mais importante para eles é a carteira que eles têm, né? O perfil da carteira, quem é que está comprando, se pode comprar de novo. A gente pode ajudar eles em analisar para saber se eles podem vender aquilo para mais de uma pessoa, como é que eles podem vender e tudo mais. Então a gente ajuda eles em todo esse ecossistema, entendeu? Show. Agora, a próxima pergunta é um pouco... envolve vocês dois também, e é basicamente o seguinte.
A Servicer, ela tem aquele papel de monitoramento, mas ela também ajuda quando a operação começa, né? Ela faz uma auditoria de contratos, ela consegue ajudar também para todo mundo entender que parte desses contratos aí que são analisados e que viram o sessionamento das CCIs também passou por uma certa auditoria, né? E aí eu queria que você falasse um pouquinho da auditoria e um pouquinho dos critérios de auditoria que vocês utilizam antes dessa operação entrar para vocês. Boa. Quando a gente fala de auditoria, Diogo, a gente tem algumas etapas que a gente segue, né? Que ela é muito importante, por quê? Porque isso é o que dá o tamanho daquela operação que está sendo incluída dentro do mercado de capitais, entendeu? Então, a gente separa algumas das coisas, onde a gente faz primeiro uma análise da garantia mesmo, da existência daquela garantia, se tem todos os registros formalizados da forma correta. Então, a gente olha desde a matrícula. Então, de um lado, a gente olha desde a matrícula de cada uma das garantias que está sendo utilizada dentro dessa operação. Depois disso, a gente começa a fazer uma análise um pouco mais apurada. Passado por essa etapa, onde a gente sabe qual é a garantia, onde que ela está, onde que é a obra, se for uma obra ou qualquer coisa do tipo, a gente vai para o outro lado, a gente fala, faz uma análise da carteira mesmo. E o que, que é essa análise da carteira? A gente, alguns no mercado de capital chamam isso de formalização, outros chamam de análise de carteira normal, que é a análise do próprio contrato. Muitas das vezes a gente percebe que o pessoal vai para fazer a venda e tudo mais, eles vão lá e fazem rápida venda e tudo mais, mas qual que é o ponto? Existem coisas que, assim, que dentro de um contrato pode inviabilizar uma entrada dentro de uma operação, entrar dentro de uma garantia e tudo mais. Então a gente tem um time grande de auditores que analisa o contrato, e é quando a gente fala, o contrato é um por um mesmo, entendeu? Um por um que está entrando dessa garantia, a gente vai lá e analisa eles e vai analisando conforme vai passando. Depois disso, a gente olha para a pessoa em si, né? Então a gente olha para quem comprou aquilo. Então a gente ajuda até, por exemplo, o acidente a saber se aquela qualidade daquela venda foi boa. Porque assim, se a gente foi lá, ele foi lá, vendeu de qualquer jeito, e aí vai dar um default, por exemplo, na carteira daqui a um ano, dois anos, entendeu? Porque todo mundo começou a deixar de pagar. Então por isso que a gente faz uma análise do crédito mesmo, saber o que está acontecendo, se ela tem inadimplência, e aí é onde a gente começa a falar de todo o mecanismo de prever o que vai acontecer dentro dessa carteira. Então, por isso que a gente quis trazer aqui de um lado também, colocando um pouco de inteligência artificial, a validação integrada e os dados e a compatibilidade com o mercado. E, por último, quando a gente, então, analisa a garantia, analisa o contrato, analisa a pessoa que fez aquela compra, a gente analisa o fluxo de pagamento dela. Que a gente olha para aquele fluxo e vê como é que a gente vai incorporar aquilo dentro daquela operação. E aí a gente olha isso dentro do longo prazo. Aí, por isso que a gente fala da tecnologia, porque se a gente, de um lado, tem que analisar contrato por contrato, imagina uma pessoa tendo que analisar contrato por contrato, cláusula por cláusula, porque ela é diversa, né? Eu tenho garantia desde um resort até de um loteamento, até de um apartamento. Então, são completamente diferentes as garantias. Então, aí, por isso que a gente utiliza hoje diversos mecanismos de inteligência artificial com algoritmos mesmo de previsibilidade, onde a gente olha se ela vai dar o default, se ela tem probabilidade de dar o default, como é que vai ser o comportamento. Então, olhando para trás, como a gente tem uma base muito grande aqui dentro, então, olhando para trás, como é que foi o comportamento dessa carteira, e aí a gente olha para o outro lado e coloca isso dentro de algoritmos, dentro de visões preditivas. Então a gente tem uma grande base de dados aqui dentro, que aí eu não sei se é conhecido por todo mundo, mas a gente tem o conceito do Big Data, a gente coloca mesmo aqui dentro, onde a gente deixa tudo isso disponível para que tanto os auditores quanto o time lá do Bruno de operações consigam analisar esses números da melhor forma e falar, tá bem ou tá mal. Basicamente é isso, porque a gente fala, tá bem ou tá mal, ou então tá médio e a gente precisa ter essas ações. E é isso que é a análise preditiva que a gente monta. Show de bola. Além disso, você até comentou um pouquinho, né, na resposta do Henrique, que vocês olham para a operação também, se a garantia está lá. Além de vocês analisarem se a matrícula existe, essas coisas, vocês também vão lá na operação? Essa é para o Brunão, que eu acho que é o que mais, que é o viajante da turma aí. Vou tirar um monte aqui. Sim, sim. A gente costuma visitar as cedentes, né? Quando tem uma operação nova, a gente sempre vai visitar a cedente, conhecer a estrutura dela, né? Ver como é que está lá, se tem, como que é feita a cobrança, o time de cobrança,
os arquivos, as vendas como são efetuadas. Então, a ideia é nós sempre estar indo para conhecer, né? E trocar ideia, trocar casos, experiências. Então, a gente tem um caso bem bacana de uma empresa no Nordeste, que até hoje eles deram um depoimento bem bacana para a gente, falando que a gente ajudou bastante, que a operação em si, o fato de fazer uma operação no mercado de capitais, ajudou muito eles a se organizarem, porque era uma empresa familiar, né? Então, a gente também, quando foi até lá, falou, olha, vamos fazer dessa forma, o melhor jeito de se fazer é assim, para lançar a venda, lança dessa forma, se você lançar assim, vai dar erro lá na correção, vai dar uma correção distorcida. Então, assim, eles falam que eles agradecem bastante, até hoje são grandes parceiros nossos, que já fizeram mais uma ou duas operações com a gente. Então, a ideia é estar sempre próximo e conhecer, né? Também conhecer, que a gente conversar muito por telefone, muito por e-mail, mas o fato de conhecer pessoalmente muda, né? Então, você tem aquela aproximação, a troca de informações fica bem mais leve e mais concisa. É engraçado, assim, só para o pessoal também situar em relação a... muita gente ainda não entende... tá tendo muita emissão agora, vamos falar um pouco do mercado de FI. Tá tendo muita emissão agora, e aí fica com medo do crédito. Mas será que tem tanto empreendedor assim? E eu falo, e eu acho que vocês devem falar, tem muito mais. Só que muitos ainda não estão preparados, não tem a governança suficiente. Então, parte do trabalho, inclusive, de vocês, que o Bruno estava comentando aqui, é justamente dar essa governança e entrar em contato com o cara, mostrar para preparar o empreendedor para esse mercado de capitais. Então, sim, a dúvida talvez não é se tem muita gente, é com ela preparada. E eu acho que parte do serviço de vocês também envolve essa ajuda e essa preparação para ter uma diligência ali que você consiga fazer uma auditoria e até depois monitorar o próprio crédito, né? Tô muito errado? Não, tá certíssimo. E tem também aquela questão daquele mito, né, que a gente tem hoje em dia, o mercado de capitais é muito difícil de entrar. Então, a maioria dos incorporadores, loteadores, pessoal que tem, assim, tirando os grandes centros, né, eles têm aquele mito que, nossa, é difícil, é inacessível, só que não. Né, são poucas coisas que a gente consegue trabalhar junto ao cedente, junto ao cliente, que consegue fazer com que ele fique apto para entrar no mercado de capitais. O mercado está aí em busca de ativo, né? E tem muito ativo bom fora dos grandes eixos, né? Nosso próprio mapa mostra, a gente está em 76 cidades. Tem cidade do interior do Pernambuco, do interior da Paraíba, que ninguém, até pouco tempo atrás, nunca imaginou entrar no mercado de capitais, que ficava restrita naquele eixo. São Paulo, Rio, Sudeste, ali no máximo, o Sul ali um pouquinho. Então, não é que é impossível, tem sim muito empreendimento, tem muito ativo aí para fora, né? A gente conhece muitas empresas que gestoras, securitizadoras, pessoal, originadores, que vão atrás, né? Estão constantemente viajando Brasil afora, né? Buscando esses ativos, encontrando ativos de boa qualidade, né? E que seja, e que com o monitoramento e com a parceria, né, a gente conseguindo ajudar ali, se torna um ótimo ativo para qualquer tipo de fundo, qualquer tipo de CRI. Show. Assim, agora a gente entendeu um pouquinho desse papel da auditoria, né? E depois que a operação, ou seja, você faz a auditoria, viu se a qualidade do ativo é bom, estruturou a operação, e aí depois você tem que monitorar. E aí, quais são essas fases de monitorar? Como é que a gente faz esse monitoramento para ele ficar mais legal? Cara, o monitoramento, até a gente já deu aquela pincelada inicialmente, né? Falando ali atrás um pouco. Né, mas ele é constante. Né? A gente costuma falar que nossos números são sempre... Eu tenho operações que eu rodo em D-1, as informações. Então, eu controlo as vendas, né, eu faço o controle da movimentação, ou seja, a conciliação bancária, o que houve, né, lanço parcelas, teve renegociação, renegocio, tem atraso, a gente verifica os atrasos, faz toda essa parte financeira, né, que a gente fala, provavelmente dito, ali, da movimentação. E, no final, a gente ainda tem o nosso BI, os nossos aplicativos aqui da Convest, os sistemas, que eles trazem para a gente toda a parte de análise, de como está aquela carteira, fechou, como é que está a inadimplência, se houve uma boa recuperação, quanto que já recuperou, se a inadimplência aumentou, se tem um percentual maior, qual a faixa de aumento da inadimplência, porque eu tenho algumas faixas, né? Quando eu estou falando de operação, eu tenho até algumas operações que têm algumas garantias, algumas...
critérios de elegibilidade para aquele crédito não fazer parte daquela operação. Então, eu analiso também esse critério. Se o cara tem duas ou mais parcelas em atraso, ou se ele tem atraso acima de 120 dias ou 90 dias. Então, essa parte de análise é o que a gente faz aqui no dia a dia. E no fechamento. Então, eu tenho um relatório mensal que a gente solta com todos os dados consolidados daquela operação. Então, essa é a parte do monitoramento constante, né, que a gente fala que é o nosso monitoramento de recebível, que é o controle do laço, da garantia da operação, né, verificando desde status da unidade a quantidade de recebimento de parcelas que ocorreram, parcelas recebidas, como também parcelas a receber. Eu também monitoro o fluxo futuro, para saber se, cara, se não está, beleza, eu tenho um dado contrato, eu tenho 50 mil a receber num dia. No dia seguinte eu vou olhar e falar, não, mas peraí, tem só 25. Então a gente checa, fala, beleza, houve um recebimento de 25? Não, não houve. Então cadê esses 25 mil? Foi renegociado, tem alguma coisa do gênero. Legal. Só para o pessoal também de casa entender, a gente está numa operação, a gente pensa numa operação pulverizada. Na operação pulverizada, as negociações entre o empreendedor e o mutuário, o devedor ali, o cara que quis comprar o lote, ela tem que ser monitorada. É isso que é o papel da Convest, talvez o maior papel, é bem ali, sabendo o que está acontecendo com essa operação, porque parte do lastro, que é o pagamento, é atrelada a isso, parte da garantia também. Então ele faz um papel antes de verificar essa garantia e depois faz esse papel durante, né, para verificar como está sendo, se teve antecipação, porque antecipação de pagamento entra na amortização do crédito total. Então vários desses aspectos são justamente avaliados e fica sendo seguro. Completa um pouquinho, Henrique, vê se eu não falei. Vamos lá. Não, você falou exatamente isso mesmo, Diogo, é exatamente isso. Então a gente fica ali, porque de um lado a gente começa a fazer auditoria e sabe como é que tá logo para a entrada da operação, a gente tem que estar aí num processo de monitoramento mesmo de como é que está o acontecimento dessa operação até o final dela. Você imagina assim, que então a gente vai lá e audita todos esses contratos, e aí vai passando o tempo, o pessoal ainda está vendendo, a operação não existe, então está vendendo, está baixando estoque, ou então está refazendo as negociações. Então, por exemplo, alguém vendeu, por exemplo, ou então fez uma cessão de direito e tudo mais. A gente precisa continuar essa auditoria, e é isso que a gente chama de auditoria recorrente aqui dentro. Por quê? Porque a gente continua fazendo o monitoramento de tudo isso. Você imagina assim, né? Porque senão o que aconteceria? A gente vai lá, fala, olha, essa operação é linda, tá perfeita, tá com uma inadimplência baixíssima e tudo mais. Aí depois de 5 anos, não tem ninguém monitorando e tá lá no mercado de capitais. Aí vai ver, por exemplo, a inadimplência começou a aumentar e tudo. Então, por isso que quando a gente começa uma operação, a gente sempre começa, então, a gente faz a auditoria dela, analisa ela, faz a implantação para poder fazer a análise financeira dela e tudo mais. E aí a gente vai passando dia a dia, o time do Bruno vai lá analisando nos sistemas, vai lá dia a dia e vendo como é que tá, como é que não tá, o que aumentou de inadimplência, o que não aumentou, qual foi o extrato, se teve cessão de direito, se teve uma nova venda, se teve um cancelamento, como é que foi acontecendo tudo isso, entendeu? E aí, por exemplo, se até a gente chega no nível de saber se aquela venda, todos os dados, por exemplo, estão íntegros na Receita Federal, por exemplo. Entendeu? Então, por exemplo, a gente, quando o pessoal lança uma nova venda e vem aqui para dentro da garantia e a gente faz a auditoria, tanto a recorrente quanto a auditoria normal, a gente bate lá na Receita para saber se... Imagine assim, né? Aí alguém pode ter pego e comprou um lote, por exemplo, utilizando documentos de uma pessoa que faleceu, por exemplo. Se a gente não vai lá na Receita e enriquece esses nossos dados... Né? Na outra ponta, isso vai entrar lá dentro da garantia, isso não pode acontecer. Então a gente vai lá e bloqueia. É isso que a gente faz. Então a gente vai lá, bloqueia e fala, ó, pessoal, existe um problema nessa operação. E aí a cedente analisa isso de uma melhor forma e aí ela o destrata, ou faz o cancelamento, faz o que for, e a gente aumenta a capacidade dela de análise de tudo isso. Ah, legal. Eu vou só tirar, só para você não ficar de fora aqui, Henrique, eu vou tirar rapidão, tranquilo, só para fazer um comentário. Teve uma pergunta aqui. Achei que a monitoração dos recebíveis ficava só com gestores de FII. E aí eu quero utilizar isso para fazer um comentário. Olha, existem mais ou menos 3 pessoas que fazem esse monitoramento. Um é a Convest, e a Convest, a servicer, né, no aspecto da Convest, é quem fica mais próximo da operação. Ela que faz a primeira avaliação, a primeira análise.
ela compila os dados, isso parte do o Bruno até já comentou, ele compila esses dados e passa essas informações, eles passam também para os gestores, para quem é o dono do CRI, né, e passa parte para a securitizadora. A securitizadora também tem um time que analisa, que verifica e também fica por cima. Então, não é porque tem uma servicer que não tem o papel da securitizadora, e também a securitizadora compila parte das informações e também passa para todos os criseiros, né, para todos os donos de CRI, que acaba chegando na gestora. Os gestores, eles têm que monitorar também todos os créditos, mas o monitoramento, ele utiliza... Como é que o monitoramento... dos gestores, ele utiliza os dados que vem da securitizadora e da servicer para tomar a base de decisão. E aí ele chega e pressiona, por exemplo, o cedente, né? Ele tomou o crédito, ele pressiona o cedente, ele vai cobrar, só que ele sempre usa a cobrança via securitizadora e às vezes também utiliza as informações da servicer e também utiliza a servicer para cobrar. Então, esses são os três braços que a gente está comentando aqui para você entender. Então, assim, todo mundo, ou seja, não é só uma pessoa, não é só um time que verifica. O primeiro time que verifica é o time da Convest, ele compila a maior parte das informações, mas tem um time muito dedicado também dentro da securitizadora, que também valida, e dentro da gestora também, que para fazer essa validação. Esse é um detalhe muito interessante. Tá? E agora eu vou aproveitar e perguntar, acho que talvez um dos carros-chefes aí, eu acho que se a Convest não tiver 100% do mercado, ela tem 99,9999%, que é a parte de multipropriedade, né? Eu acho que a multipropriedade, ela chegou agora no mercado e, cara, eu acho que ela dominou. Por quê? Porque ela tem altas taxas, eu acho que ela tem altas taxas, atraiu muita gente e cada vez mais a gente vê novas operações no mercado. E agora eu queria que vocês mostrassem um pouquinho das informações sobre multipropriedade que vocês têm aí, para a gente conversar um pouquinho. Deixa só voltar aqui a tela. Bruninho, okay. Henrique? Tá. Não, Bruninho. Bom, gente, aqui a gente quis trazer um pouquinho sobre o mercado de multipropriedade, né? Então, a gente deu uma destacada ali em março, né, nos dois anos, 2019 e 2020. Isso aqui são das carteiras que a gente monitora aqui dentro. Até para ter uma ideia, porque a multipropriedade, ela sempre foi... Agora, realmente, como o Diogo falou, elas estão, né, mais em alta, mas sempre foi um papel um pouco desconfiado, porque ela tem uma rotatividade muito alta, ela tem um volume de vendas e de extrato alto. Né? Então, todo mundo tinha aquele medo, falando, não, mas tem muito extrato, é uma carteira que pode, de uma hora para outra, estar default... E era um produto novo também no mercado brasileiro, é um produto que roda muito bem lá fora, né? Mas no mercado brasileiro, essa parte da multipropriedade, o imóvel de lazer, ainda não estava muito difundido. Né? Hoje em dia, a gente fala que realmente a gente tem certeza, né, de que é um bom papel, um bom investimento. Né? Para ter uma ideia, em 2019, a gente fez aí uma parte de vendas, acho que tinha que voltar no anterior, Henrique. Não, vamos falar de vendas um pouquinho. Né? Para mostrar como se... Ah, tá, isso, distrato. Deixa eu distrato. Vamos falar sobre distrato, distrato é interessante, porque era uma das maiores preocupações de quem compra esse tipo de papel. Falaram, tem muito cancelamento, tudo. Então, até para ter uma ideia, em março, né, de 2020, eu tinha um percentual de 2,6% de distratos acontecendo na carteira, né, no montante ali dos contratos ativos das carteiras. Olha, isso foi quando iniciou o lockdown. Né, onde começou a pandemia ali, o pessoal fechando, toda aquela bagunça de sem previsibilidade, sem saber o que ia acontecer, né. Em março de 2019 eu estava com 2,8, e olha, em abril de 2019 meu percentual de extrato foi 2%, sendo que em abril de 2020 caiu, ou seja, as empresas trabalharam para segurar o cliente, né, explicando, mostrando, olha, realmente é uma crise, não se sabe ainda muita previsão de futuro, mas estamos juntos aqui, está todo mundo trabalhando para poder melhorar aqui o entendimento. Tiveram bastante renegociações por parte da cedente, junto aos clientes, né, cliente pedindo, olha, putz, não vou conseguir pagar agora, então vamos organizar. Se a gente parar para verificar no período mais forte ali da pandemia, que foi abril e maio, né, houve uma retenção muito boa por parte das cedentes, das operadoras de propriedade, né? E continuou numa linear, né,
até chegar em setembro, que foi quando houve a abertura dos estandes de venda na maioria das cidades turísticas, né? Foi onde conseguiu, aí teve um aumentozinho, porque aquele pessoal começou a destratar realmente para vender. O que a gente percebeu nesse período da multipropriedade? Que é o destrato, se eles mantivessem no mesmo nível, igual um ano que não houve pandemia, a carteira ia continuar normal. Agora, passa para o próximo slide, por favor. Acho que é o que aconteceu? Aí, o que aconteceu durante a pandemia? Foi a diminuição das vendas, que foi o que mais impactou nas carteiras. Né? O modelo do multipropriedade, ele sempre teve um giro muito alto. Então, eu tenho bastante distrato, né, numa carteira, só que eu tenho muita venda também. Então, assim, ela vai se alimentando. Então, a razão de garantia da operação sempre está lá em cima. Raramente cai, assim, absurdamente. Sempre está linear ali, aumentando, sempre mantendo a razão de garantia dela. O que a gente percebeu em 2020, com a pandemia, foi realmente a queda nas vendas. Que você pode ver que março começou a cair mais, né? Janeiro é um mês de alta temporada, então férias, então sempre tem muita venda, né? E muito distrato também, o pessoal também distrata bastante. E aí foi um caminho normal. Então fevereiro, ainda pandemia ainda estava mais ou menos, a gente ninguém sabia. Em março, quando estourou, foi onde as vendas começaram a fechar, porque fechou. Na segunda quinzena de março foi que fechou todos os estandes, fechou as empresas e assim por diante. Então a gente pega ali abril, venda pequenininha, uma ou outra só, março. E aí, quando chegou em julho, começou a crescer. Só que você vê que em julho de 2019, que é a alta temporada, vende-se também muito bem na multipropriedade. Foi tímida. Até que hoje a gente tem uma recuperação. A gente até trouxe o número de janeiro de 2021, para a gente poder comparar com janeiro de 2020. Então, você vê que está ali. Ainda está melhor que do ano anterior, que de 2020. Se a gente pegar lá só janeiro de 2019, realmente foi um boom, né, na época. Mas mostrando que a carteira, ela veio se recuperando. Então, mostrou-se sim ser um papel confiável, uma operação confiável, né, por mais que tenha altos e baixos ali devido à pandemia, mas ela se mostrou sim uma carteira muito estável, né? Não houve nenhum momento que chegou perto da razão de garantia daquela operação, das operações. Assim, ficou bem longe, com folga ainda. Tem muitas razões de garantias, tem garantias a mais em cada operação, quando é bem estruturada, então, assim, que não traz nenhum risco para o investidor. Legal. Um aspecto que eu gostei de você comentar aqui é o aspecto sazonal, né? O aspecto sazonal das vendas. Eu acho que isso é interessante comentar. Porque assim, você vai ver, volta no gráfico do distrato, até para explicar um pouquinho ali, né, a movimentação. Se você pegar em 2019, foi um ano sem pandemia, você vê que nas épocas do pré, ali um pouquinho, um mês antes, mais ou menos, da alta temporada, tem um aumento de distrato. Né? Porque as empresas que operam falam, beleza, esse cliente aqui que está inadimplente comigo, eu já tentei renegociar, não deu. Eles fazem, é efetuado o distrato para liberar a cota para vender. Chegou o tempo de eu ter operação que não tinha estoque para vender. Que a operadora lá do multipropriedade fala, cara, eu tô com um vendedor, eu tô com o stand parado, tô com o stand cheio de gente e eu não tenho unidade para vender. Tanto é que eles fizeram um trabalho lá para destratar uns clientes que estavam inadimplentes, né, para conseguir ter estoque para vender. Então, assim, eles têm esse período que, cara, chega julho. Julho realmente tem, porque é alta temporada, o pessoal vai lá, compra no dia. Passa uma semana, putz, não era isso que eu queria, eu vou destratar. Então, eles têm, sim, um percentual de distrato. Sempre quando chega, você pega lá, novembro de 2019, tinha lá 3%. Então, você vê que ele vem caindo ali e chega em dezembro, ele dá um boom de vendas. Né? A gente tem um boom de vendas. Agora, em dezembro de 2020, o que mudou? Tá? A maioria das empresas, durante a pandemia, eles fizeram um trabalho de retenção. Então, olha, o cliente, vamos fazer o seguinte, eu vou renegociar para você, agora a gente vai cobrar um valor menor, ou não, vou segurar esses próximos 3 meses para aquele cliente que solicitava, vou segurar aqui 3 meses, vou te dar um waiver de 3 meses aqui para você pagar. E quando chegou em dezembro, foi a hora que chegou, beleza, todos aqueles clientes que estavam represados de extrato, foi onde eles efetuaram. Falei, então tá bom, vamos lá. Ô, Diogo, você pediu para renegociar, a gente vem renegociando, seguramos, temos isenção e tal, jogamos o fluxo para frente,
só que tem que começar a pagar agora. Aí o cara fala, cara, realmente eu não tenho, ou eu perdi o emprego, não consigo mesmo. Então foi onde foram os distratos represados durante a pandemia, ocorreram todos em dezembro. A maioria das operadoras fizeram em dezembro, por quê? Para poder vender em janeiro e vender em dezembro. Se a gente passar agora para o próximo gráfico, você vai ver que dezembro e janeiro eu tive uma alta de vendas bem interessante. Esse aqui é de loteamento, então, né? Isso aí. Você está vendo que vem numa linha. Chegou novembro e deu uma estancada ali, deu um platô em outubro e novembro. Chegou em dezembro e janeiro e dá um salto. Que é exatamente aquelas unidades que foram destratadas e entraram para o estoque, foram vendidas. Tem mais uma pergunta aqui do pessoal. Eu vou colocar aqui para vocês. Aí você pode. Opa, peraí. Peraí, eu vou fazer que aí fica mais fácil. Qual é o sistema de amortização desse contrato? Eu imagino que cada operação é um pouco, mas eu quero que você fale de forma genérica, de forma que de multipropriedade tem normalmente a forma de contrato. Normalmente, não é bem um sacoque, né? A pessoa chama mais de gradiente, que é um juros mensal, né, que é imputado mensalmente, em cima do valor da parcela. Né? A gente tem também casos de price. No multipropriedade, saque, a gente não tem nenhum caso. Tá? Mas price e sacoque ou gradiente é o que é mais usual. Geralmente o sacoque, né? O sacoque barra gradiente é o mais usual. Né? Fala um pouquinho do sacoque, só para o pessoal entender mais ou menos. Eu acho que o price todo mundo já conhece, né? Saque e price eu acho que é mais conhecida. Talvez a sacoque é um pouco mais desconhecida. O gradiente utilizado pelo pessoal de multipropriedades, o que eles fazem? Né? A parcela ela é crescente. Então, ele vai imputando ali um juros, seja ele anual, né? A gente tem juros contratuais de 10% ao ano, 8% ao ano, ou mensal, 0,65%, 0,1%, 0,95%. Então, é imputado mês a mês o valor da parcela. Então, tem uma parcela de 100, no próximo mês vai virar 101,1%, né? E aí vai aumentando a 102,2%, e aí vai indo. Então, assim, ela tem um aumento gradual. Ela é por isso que se fala o gradiente, né? Ela é gradual, ela vai subindo, né, exponencialmente, mês a mês. Né? A diferença do price é que o price só tem a correção, né? Não tem ela é linear, só vai mudando o valor conforme a correção do índice que é imputado ali, INCC ou IGPM, assim por diante. Show. Respondeu. E agora, além de multipropriedade, a gente também tem um outro carro-chefe aí, mas falando um pouquinho de loteamento. O loteamento ele já foi um segmento que ele não sofreu tanto na pandemia. Né? Por quê? Porque geralmente o loteamento a pessoa compra para construir, né? Ou já está construindo, ou vai construir. Né? É diferente do multipropriedade, sempre tem aquela questão que é a segunda moradia. O cara, quando aperta, a primeira coisa ele vai falar: não, deixa eu cancelar aqui esse imóvel que eu estou comprando lá, essa multipropriedade que eu adquiri lá em Porto Seguro, em Gramado, em Caldas Novas, Olímpia, assim por diante. O loteamento já não. O loteamento a gente sentiu que não teve, ela teve sim uma diminuição, né? Lógico, em março, que foi o boom ali, né? Do desespero da pandemia, mas depois ela veio ali crescendo. E uma coisa que a gente observou bastante foi o aumento, na verdade, das vendas, né, esse ano, porque teve uma procura bem grande, o mercado imobiliário teve uma questão boa devido à queda dos juros, né? Todo mundo foi atrás de um financiamento. E também os preços mudaram, né? Então a gente teve uma queda de preços ali de valor, que onde o pessoal conseguiu dar uma vazão no estoque e teve uma procura muito boa. Né? Então o loteamento ele não sofreu tanto quanto multipropriedade. Uhum. Né? Mas ele tem. Na verdade, melhorou, né? Se você for olhar o gráfico, ele está melhor, né? Você vê que ele deu um salto ali em junho e julho, né? Só que depois nos outros meses também estava um pouquinho menor, tal, né? Foi um pouco mais tímido, mas ele se manteve, né? Essa parte do imobiliário, de imóveis para moradia, teve um boom bem... Ela tem uma característica um pouco diferente, né? Isso, é bem diferente. Eu ia até pressupor aqui, talvez, que também foi na época que o governo pagou aquele auxílio também, né? Se você pensar que alguns tipos de loteamento... Tem um público-alvo com baixo poder aquisitivo, você pode pensar que parte disso também... Pode ter ajudado, né? Pode ter ajudado. É uma visão que também acho que não está tão errada. Mas sim, também. Não deixa de ser também, né?
Mas é que realmente o segmento, né? Eu acho que a destinação do imóvel mexe bastante, né? Ninguém quer perder a casa ali, né? Aquele sonho de ter a casa própria, tudo, né? Então isso envolve bastante coisa. No próximo gráfico que fala sobre o extrato do loteamento, aí dá para ver também, ó, os números basicamente iguais. Você vê que eu tive durante a pandemia, ficou bastante tempo, 1,4, né, os extratos. Tive um salto em setembro, mas ele sempre se mantém mais baixo. Então, ou seja, o pessoal não estava destratando, né? Tinha muita renegociação, claro, cliente renegociando, olha, estou apertado, perdi o emprego, ou minha renda diminuiu, mas assim, chegar em vez de fato do destrato foi bem difícil, hein? Era bem mais esporádico, vamos dizer assim, nas carteiras de loteamento. Isso era um dado que talvez eu queria, mas você pode falar mais ou menos, que é em termos de renegociação, né? Porque provavelmente em 2020, depois da pandemia, a renegociação deve ter disparado, né? Principalmente para loteamento, enquanto para multipropriedade, quase deve ter um pouquinho naquela época, depois deve baixar de novo, porque a dinâmica dos dois são diferentes, né? Uma é dinâmica de primeira moradia e outra é dinâmica de segunda moradia. Isso mesmo. Não, tá certinho. É basicamente isso mesmo. Assim, houve bastante renegociação, né? Por isso que a gente teve ali um índice de extrato bem menor do que se eu comparar o ano anterior, em 2019, que não teve pandemia. Então, assim, os cedentes foram mais complacentes também, entenderam a necessidade do cliente, né? O que a gente viu aqui, de todas as carteiras, todo aquele cliente que teve, que é aquela cedente que teve mais uma proximidade maior com o seu cliente, cara, manteve a carteira estável. Conseguiu manter todo mundo, né? Conseguiu manter todo mundo. Teve, às vezes, uma queda de recebimento, teve, às vezes, uma queda no total de recebimento, mas manteve-se ali. Né? Não teve aquela coisa de, putz, só perdi essa carteira, esse cliente foi embora e eu não tenho mais ele aqui dentro. Não. Né? Então, realmente, houve bastante renegociação, né? Bastante conversa, às vezes, dividir valor de parcela ou prorrogar uma parcela ou outra. Né? E eu digo que na multipropriedade também teve. As grandes operadoras da multipropriedade também fizeram bastante renegociação, tá? Não foi algo assim que, não, deixa para lá. Não, renegociou, explicou tudo. E houve, assim, também uma boa aceitação por parte dos clientes. Show. Bruno, eu tenho uma curiosidade agora. Com o IGPM tão alto, assim, o IGPM chegou a bater 23, o acumulado ainda tá batendo 24, 25. As novas operações que batem aí na sua porta... Começou a já vir com o IPCA, mesmo loteamento ou multipropriedade? Tem mudado isso na visão do empreendedor? Porque às vezes o empreendedor fala assim, porque grande parte da operação ela é montada em cima do contrato com o mutuário. Então, se o contrato com o mutuário é IGPM, a operação normalmente é IGPM. Se é contrato com o mutuário, é IPCA, bababá, e assim sucessivamente. O que, que vocês estão vendo em termos de como é que mudou muito? O loteador agora não pensa, não, vamos usar IPCA, ou ainda não, para loteamento não mudou, multipropriedade já mudou. Como é que foi isso? Cara, assim, essa mudança está partindo do cliente, né, nem do loteador. Tá? É o que você falou, tipo, loteador, meu, 20% ao ano, é ótimo, vamos lá. Agora, o cliente, cara, a gente tem uma operação até há pouco tempo aí que está aqui com a gente, que você vê que os clientes pediram para mudar o índice. Então, a carteira estava em GPM e falou, cara, não dá, assim, realmente, GPM 20%, 25% quase, eu vou aumentar uma parcela, então você quebra um orçamento de uma família. Então, assim, a gente tem clientes, inclusive, que nem aplicaram, assim, por mais que esteja no contrato GPM, o GPM é correção anual, não, o cara fez um índice lá, deu um desconto, falou, não, vou te aumentar aqui 10%, né, algo comparado assim, e já tem contratos que o pessoal está preferindo, sim, IPCA. Né? Inclusive em operações, às vezes tem até operação que antes que era X taxa mais IGPM, agora está X taxa mais IPCA. Né? Então tem disso já, o mercado está nesse movimento. Mas o mais interessante para a gente foi ver que o próprio cliente, ou seja, o mutuário lá na ponta, entendeu isso. Né? É legal para a gente ver que o pessoal está se inteirando cada vez mais, tá ali brigando, está entendendo um pouco do dinheiro dele, né? Tomando conta do dinheiro dele. Isso foi bem bacana a gente identificar e ver essa movimentação. Imagina, o cara, de repente, no orçamento dele, durante uma pandemia, sobe 20%. Pô, ninguém aguenta assim, né? Tem gente. Bom, já,
Já não basta o resto, né? A cesta básica, tudo, não é mais isso. Alimentação, tudo caro. Agora, tem uma pergunta aqui que eu também quero fazer. É a seguinte. Podemos entender que loteamento tem menos risco comparado? Eu sei que é até foda você falar de dois clientes, mas fala um pouquinho de visão sem tentar... Você acha que loteamento tem menos risco comparado à multipropriedade? Dá uma visão sua operacional, vamos lá. Eu vou te falar a minha visão, tá? Uma visão Bruno, tá, particular. Cara, eu acho que tudo depende da estruturação da operação, tá? Independentemente do tipo de negócio que está ali. Tá? Se for uma operação bem estruturada, tá? de um ativo bem estruturado, bem cuidado, com uma boa gestão, uma boa governança, independentemente de ser multipropriedade ou loteamento, o risco é menor. O risco ele vai estar sempre aonde? Ele vai estar sempre na obra, né, quando a gente está falando de algum empreendimento não realizado, né, que ainda tá em obra, né, como que está o andamento dessa obra, como que está a gestão desse empreendimento, tá? Olha, quem faz... Como que é a governança dessa empresa, se é uma empresa organizada, não é? Então, assim, depende disso. O risco é isso. Tá? O risco não é, não, porque esse tipo de... multipropriedade tem mais risco. Cara, a multipropriedade, ela tem o risco que o pessoal fala, tem mais distrato. Tem. Só que eu tenho o triplo, o quádruplo de vendas do que eu tenho no loteamento, né, mensalmente. Estou falando que já chegou a ter operação aí que chegou a ter quase 1.000 vendas no mês. Então, cara, você pensa assim, que é um negócio, é uma movimentação alta. Então, quando no loteamento tem 20, 30, né? A gente está falando no mensal, isso de uma carteira que já está andando. Lógico que no lançamento do loteamento a gente tem um boom de vendas. Mas uma carteira que já está ali, que tem uns 2 anos de vida, 3 anos de vida, a tendência é que venda-se ali, vai 5% da carteira de ativos, 3%. Aí você pega uma multipropriedade, não, ela tem uma constância muito alta. Então, eu não diria que o risco está atrelado ao tipo de ativo, mas sim a gerência, né, a gestão daquele ativo e a estruturação do papel, da operação. Eu tô rindo aqui, Bruno, porque não sei se você que me influenciou mal, mas a minha visão, eu falo para todo mundo isso, eu falo, gente, não importa, gente, muita gente fica focado, multipropriedade, não sei o que, gente, para de focar em multipropriedade. Tem operação que é muito boa de multipropriedade e que está show em operação de loteamento. E tem operação de loteamento que vai ser melhor que multipropriedade. Tem operações que são melhores que as outras. E não é por estar em segmento loteamento ou propriedade. O Bruno aqui falou o que eu falo. Eu acho que você anda me influenciando aí, bicho. A ideia é a gente estar ali, tem que explicar da melhor maneira, né, cara? E eu, assim, nesses anos aí de estrada aí no mercado de capitais, o que eu vejo muito é isso. Depende muito da estruturação. É como nasceu o papel. Né? Por isso que é importante sempre ter uma empresa que olha ali, faça um relatório de auditoria. A gente solta, até voltando um pouquinho na auditoria, a gente faz toda a nossa parte de auditoria, a gente solta um relatório bem completo, falando de como está aquela carteira, como estão os contratos, qual contrato, se tem alguma observação que a cedente precisa organizar, o que tem ali de juros, como que está, se foi lançado correto, se não foi. Tem informação, né? Então, uma carteira bem estruturada, com bastante informação, informações claras, né? A gente tem o orgulho de falar que nós somos, sim, independentes. Então, assim, eu não vou soltar um relatório para agradar nem Y nem X. A gente faz o nosso panorama, a gente solta o parecer da Convest. Cara, o parecer da Convest é esse. Né? A carteira está assim, assim, assada. Né? Ou ela tem um problema, ou ela não tem, ou isso aqui é um ponto de atenção, preciso olhar. Né? Então, a gente tem esse orgulho de fazer isso, e as operações que a gente olha, assim, até hoje a gente não teve problema. Né? A gente está sempre aqui... E o que a gente tem que sempre... Desculpa, Brunão. E o que a gente sempre tem que lembrar também é muito do produto, né? Quando a gente fala muito do que pode ser mais, o que pode ser mais, como que o pessoal falou, uma garantia melhor ou não, mas isso vale muito do produto em si, né? Porque o que o Bruno está colocando é que, além da estruturação, tem o próprio produto. O produto ele vende muito rápido, ele tem uma liquidez muito alta, isso traz mais garantias para o mercado e fica mais tranquilo para todo mundo analisar esses números e ver de uma forma correta, entendeu? Ver isso de uma forma muito transparente aquilo, né? Então, quando a gente fala dos ativos, também tem a qualidade dos produtos, e é por isso que tem
Por isso que tem gente que fica analisando tudo isso, entendeu? Olhando para ver e colocar tudo isso no papel lá para todo o mercado de capitais analisar como que está a qualidade daquele produto como um todo, entendeu? Então, como é que está sendo vendido, se não está, se tem alta liquidez, se não tem e tudo mais. Eu confesso para vocês aí que uma das coisas que eu mais sinto falta é justamente ter as informações. Ter as informações mastigadinhas que eu tinha dar certo e agora tem que ficar esperando 2 meses até o gestor botar no relatório. Tem alguma coisa aí que vocês podem fazer? Eu tô já perguntando no próximo slide aí. Eu quero que o InfoView, eles vão falar aqui, eu já tô adiantando aqui. Eu quero que o InfoView vire para pessoa física, tá? Eu tô tentando convencer eles aqui que se você falar desse produto aqui, metade das pessoas aqui vai te ligar amanhã falando: oh, eu quero ter acesso a essas bagaças também. Tô te falando, hein? A gente montou aqui, é bem legal isso, porque a gente montou aqui com toda a nossa experiência que a gente tem do mercado, né? A gente montou um produto que ele dá muito subsídio e mostra tudo o que está acontecendo, e até com uma análise preditiva mesmo, de o que está acontecendo agora e o que pode acontecer com a carteira lá na frente, né? Então, só que esse produto é muito, muito enviesado em si. A gente hoje trabalha muito conectado às cedentes e às gestoras e às securitizadoras, então a gente disponibiliza todos esses dados para eles, porque a gente tem uma das nossas principais verticais aqui é a LGPD, né? Então, todos os dados tem a sua governança muito clara, muito objetiva, onde ninguém consegue analisar dados de ninguém, entendeu? Então, é isso que a gente faz. Então, a gente segmenta muito bem isso para deixar isso muito certo e muito seguro para que uma gestora não tem acesso a outra gestora, uma securitizadora tem acesso somente às operações dela e tudo mais, né? Mas é uma plataforma que a gente já escutou isso, Diogão, bastante, cara, porque a gente tem todos os números dessa plataforma, né? Mas devido à compliance, LGPD e tudo mais, essa é uma visão que a gente tem que sempre deixar muito sólida para os grandes garantidores de tudo isso, né? Como uma securitizadora, a própria gestora e as cedentes, entendeu? A gente tem lançamentos aí para a gente fazer. Não deixa ainda de estar no nosso radar, né? Mas assim, não deixa de estar no nosso radar, coisa, isso mesmo. Né? Não é porque a gente está falando de papéis que pertencem, né? Um pertence a essa gestora, pertence a Y, aquilo. Então, assim, mas não deixa de estar no nosso radar. É um plano futuro, vamos dizer. Eu vou só fazer uma pequena, assim, a diferença é que o gestor, ele não, ele acha que ele que toma, ele tem o dever fiduciário de tomar a decisão pelo dinheiro que é, assim, a grande questão é que indiretamente, se eu tenho papel, essa é a minha briga, inclusive eu entrei já com algumas conversas na Ambima para ver, porque assim, por que que eu, que tenho um papel, mesmo que o gestor tenha informação, por que que eu não posso ter também, entendeu? Essa é a minha visão, porque assim, cara, se eu tenho parte daquele fundo que tem aquele papel, eu tenho que ter direito às mesmas informações para tomar informação. E indiretamente eu sei que quem vota é o próprio gestor pela operação, mas a gente, como cotista do fundo, a gente, pelo menos, a informação pode tentar adquirir de alguma forma, né? E isso é uma coisa que eu sou curioso e vamos torcendo para os caras liberais para a gente ter mais informação também. E vocês liberais essa bagaça aí para a gente. É um caminho, né? Cada vez mais a gente está vendo que o pessoal está buscando informação, né? A informação tem que ficar logo, logo vai ficar para todos. Eu acho que isso aí, assim, na minha opinião, né, pessoal, eu acho que isso é um caminho que há de vir. Né? Vai chegar um momento em que todo mundo vai ter acesso à informação, ela vai estar lá disponível. Né? Ou seja, via obrigação, ou até mesmo para o mercado. O mercado ele se regula, o mercado ele se ajusta. Né? Não precisa nem de regulação, às vezes. Então, eu entendo que no futuro não vai ser impossível ter essa opção, sim. De cada um, cara, eu invisto no papel X, eu quero ver o que está lá dentro, eu quero as informações de cada um dos CRIs, cada um dos papéis estão lá. Eu vou ter acesso a isso. Né? Vou lá numa plataforma e vou ter essa informação. Então, acho que esse é o caminho. É meio que... É o futuro, né, disso. O que eu acho, assim, o gestor, a informação que eu tenho, por exemplo, num hectare e tal, divisão de PMT, agora tem o Deva, por exemplo, que coloca inadimplência e tudo mais, chega para mim com atrasos de um mês, mais ou menos, um mês e meio, da informação que chega até eles colocarem um relatório gerencial, porque eles colocam no mês passado, referente, e eles só soltam isso no mês
posterior. Então tem um delay de informação em chegar até a gente, né? Falando de cotista aqui. E faz sentido, por exemplo, desde que tenha toda uma legalidade, você ter pagar por um acesso mais rápido aqui para tomar uma decisão mais rápida também. Isso eu vejo todo como uma. Desde que tenha essa informação que eu quero para ver se tem. Como é que tá a inadimplência, como é que tá o distrato, como é que tá o fluxo, o que tá acontecendo? Ah, tá tudo bom? Não, então beleza. Fique tranquilo. Começou a democratizar o dado, né? É isso que você está falando, né? Que seria exatamente. Muito importante a democratização desses dados, né? Posto que todo mundo coloca, Tem que ir. Gente, bem, muito obrigado. Gente, muito, muito, muito obrigado por vocês participarem aí dessa live aqui. Eu acho que foi muito esclarecedora. Eu achei que vocês iam mostrar suas fotinhas do final lá, o Henrique tirou aqui. Ah, não, se quiser, eu coloco aqui. Eu vou mostrar as fotinhas aqui. Porque assim, todo mundo agora tem um telefone da Conveste aí, ó. E vai ficar ligando por causa do Infovil. Ô, me libera o Infovil pra mim. Me dá um tryout aí, por favor. Obrigado, Diogão. Valeu, e assim, mesmo. Valeu, pessoal. E assim, agora eu vou deixar vocês com as últimas palavras, né? Até para se despedir do pessoal e falar um pouquinho de vocês, da service, sei lá. Tem um minuto aí de relógio à vontade. Obrigado. Foi bem bacana, gostei muito de participar. É sempre gostoso ter um bate-papo assim, falar um pouco sobre o mercado, trocar umas experiências e tal. Tentar explicar da melhor maneira, né? O que a gente faz. Né, o porquê que é importante a gente estar aqui, né, que não é um trabalho muito sério e importante. Então, obrigado mesmo, valeu. Eu gosto demais de participar, precisando. Quando quiser, pode chamar. Né, eu gosto bastante de participar. E estamos aí. Qualquer dúvida, o pessoal tem o nosso contato ali que estava ali para frente. Acho que depois o Diogo deve deixar no site aí também. Eu vou colocar aqui embaixo também. Pode entrar em contato, a gente esclarece, conversa, marca um bate-papo aí, a gente está disponível. Boa. Aí, também Ricão? Agradecer, Diogão. Queria agradecer bastante, cara, o convite aí de participar aí da live contigo. É legal a gente sempre trocar essa experiência com todo mundo e tudo mais, né? É sempre legal a gente tentar mostrar o que a gente está fazendo, que está dando muito certo aqui de como é que a gente está administrando todos esses números e tudo mais. Então, obrigado aí pelo convite. E qualquer coisa a gente está disponível para tirar dúvidas. Podem ligar para a gente, nossos contatos estão aí. A gente tem diversos. O Bruno lá tem um time de operações bem grande, especialista nos números das operações lá, que podem também tirar todas as dúvidas que precisar. A gente também, aqui da parte tanto de tecnologia quanto do comercial, pode entrar em contato que a gente está tranquilo. Ótimo. A Thayne mandou uma mensagem aqui falando que vocês tinham organizado, que ela tinha ajudado a fazer essa apresentação. Realmente, a Thayne. Realmente. Eu mandei uma mensagem aqui para ela entrar, mas eu falei assim: não, senão todo mundo vai achar que só tem vocês nessa empresa. Não, não tem mais gente. Não, tem sim, são 107 pessoas. Vai aí, tá. Aqui a Thayne, nosso braço direito, que nós estamos da guarda. Não, e tem o Rubito também, faltou. Ô, Thayne, pode falar, não paga nada não, tá? tem outro diretor também, que é o Rubens, que tá fazendo aniversário, vou aproveitar para dar os meus parabéns para ele. Hoje foi aniversário dele, ele teve que sair mais cedo, tá lá curtindo, tá lá comemorando, né? Aproveitando aí mais um ano de vida. Valeu, então, junto. Pessoal. Obrigado, pessoal. Muito obrigado aí para todo mundo. Cara, qualquer dúvida em relação a essa live ou qualquer coisa, enchem o saco deles mesmo. Se quiser esse produto, pode mandar e-mail, que eu sei que às uma hora vão trazer isso para a pessoa física. Grande abraço aí. Valeu, pessoal. Obrigado. Tchau, pessoal. Obrigado, viu? Até mais. Tchau, tchau.